Aí galera, tô aqui novamente, certo? Com agora uma bieleta de um Prisma 2017 que foi removido pois estava fazendo ruído, certo? Aqui observando, visualmente não vai dar para verificar, mas existe uma folga, certo? Ó. Movimentando o carro, você vai passar por um terreno desnivelado, você vai sentir isso aqui, ó. Esse é o ruído que vai escutar dentro do carro, certo? Essa folguinha, ó, imperceptível, certo? Olhando aí, mas no local você vai verificar que com o carro no chão é a forma mais correta de perceber esse ruído, essa folga. E quando removido, instalado, o cliente vai ver que a folga era realmente o que estava fazendo o barulho. É só para informar para vocês. No chão, o carro no solo, pede para alguém ficar balançando ele para cima e para baixo ou empurrando lateralmente, aí vai escutar esse ruído, vai fazer isso. É a forma mais fácil de verificar esse ruído, certo? O Prisma tem, na Saveiro também é comum ele folgar e criar esse ruído. A bieleta ela vai fixada no suporte do amortecedor, a barra estabilizadora. Ela vai ajudar a estabilizar o carro no chão, certo? No caso, em curvas, ela vai melhorar a aderência, certo? Mas esse ruído. Valeu galera, espero ter podido ajudar. Vamos lá, compartilha, dá um like, se inscreve no canal, vamos ajudar a crescer. Valeu. Tá bom aí. Tá bom.